voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Eu não passei a noite muito bem, não. Meu barriga tava doendo muito mesmo. Parece assim, sabe, que eu não tinha comido nada o dia todo. Sabe quando, tipo, quando a gente tá com fome, que aquela dor na barriga dá uma dor na barriga? Ele tava do meu jeito, mas eu comi. Então, eu tomei um açaí antes de dormir. Mas o açaí nunca me fez mal, não, antes de dormir. Não, eu tomo normalmente. Sei que tá, passei muito bem, não. Tava com angústias. Né? Mas enfim. Vocês estão perguntando por que minha caneca tem esse nome. Mas não é só esse nome. É cunhada. Só que aqui tem esse. Lá pra cá tem o resto. Aí é isso, minha gente. Hoje eu tô me comendo pra buscar, que eu tava muito... Na verdade, eu comprei duas coisas. Eu tava muito ansiosa pra chegar. Mas uma não vai chegar hoje. Não vai chegar pro dia 13. Mas a outra já tá no correio. E a gente vai buscar. Só que o correio só abre... Que passarinho, Jesus. Mas o correio só abre às 9 horas. Lá na outra cidade. Aí eu já vou estar trabalhando. Quando for 9h30, ele vem e a gente vai lá buscar. Mas eu até falei pra vocês que era ontem, né? Que é um kit da... Acho que é Fioterapia. Sei lá como é o nome. Eu vejo muito depoimento dele. E resolvi comprar o kit completo. Porque tava na promoção, né? Muito bom. O frete tava grátis, aproveitei. Mas já tá lá e eu vou buscar. Tô ansiosa pra terminar logo aqui em casa, gente. Tô ansiosa pra terminar logo aqui em casa, pra eu comprar logo a cerâmica e a tinta pra pintar, pra ficar tudo lindo. Bom dia, minha gente. Hoje eu amanheci péssima. Sabe, gripe. Gripe que eu nunca peguei tanta gripe. É menos de uma semana. Duas vezes seguidas. Tava gripada, melhorei. Gripei de novo. E tô aqui gripada. Comprei muito remédio pra gripe. Só que eu sou péssima pra tomar remédio. Ainda mais que eu comprei aquelas pílulas que é tipo um plásticozinho. Nela, sabe? Um plástico. Eu tô tanto nojo daquelas pílulas que, meu Deus do céu. Mas vou ter que tomar. Tô aqui. Tô só pela misericórdia do Senhor. Joaquim. Gripada. Sofia não gripa. A Sofia é a única que não gripa. Eu fico impressionada que a Sofia não gripa. Porque o tanto de coisa que ela faz assim, tipo, pra gripar e não gripa. Tipo, brinca no sol quente. E toma banho, com corpo quente. Não gripa, não. A menina, mas eu praticamente só vivo dentro de casa, só vivo gripada. Aí. É isso, né? Joaquim passou a noite todo dia chorando. Eu já estava passando a noite todo dia acordado. Acordei hoje, era 5, acho que umas 5h36, 38, por aí. Deu um mingau pra ele. Hoje a gente tava tão péssimo. Ele só fez duas mamadeirinhas de mingau, né? E antes de umas 6 horas ele toma outra. Só que não tinha, que ele tinha tomado todas.
Que ele já tinha tomado todas as mamadeiras de mingau. Geralmente são... Ai, meu Deus do céu. Caraca, não. São três. Três mamadeiras de mingau pra ele, né? É, ele toma um antes de dormir. Aí fica uma lá pras duas, três horas da madrugada. E ó, pras cinco, seis ele toma outro. E não azeda, gente. Não azeda o mingau de jeito, porque ele fica quentinho. Enrola no pano, ele fica quentinho. Aí quando eu vejo que tá na hora, se aproximando do horário pra ele tomar, eu tiro do enrolado do pano e deixo esfriando. Aí por isso que não azeda. E fica bem quentinho o mingau ainda. Fica morninho, do jeito que ele gosta, que ele não gosta de mingau frio, gelado, não. De jeito nenhum. Aí fizemos só duas, ele tomou antes de dormir, ficou só uma. Aí eu tive que me levantar. O Oswaldo tá pior do que eu. O Oswaldo tá ruim também. Ai. Mas é isso, né? Ah, eu queria lembrar vocês também, desejar aqui pra vocês feliz dia das mulheres, feliz nossos dias, né? Nosso dia. Porque todo dia é nosso dia. Mas hoje é nosso dia a dia. Deveria desejar pra vocês feliz dia das mulheres. O que é que eu posso desejar mais pra vocês? O que é mesmo que eu posso desejar mais pra vocês? Feliz dia das mulheres. Feliz dia das mulheres pra gente. Que os nossos dias sejam maravilhosos. Que vocês ganhem presente. Porque até agora meu presente não chegou aqui. Não chegou aqui. Não chegou. Eu estou aqui tomando café. Ai. É, foi o jogo que me deu. Vocês perguntaram bastante, né? Aí tamo aqui, né? Eu tô só o bagaço da rabiola. Louça pra lavar e roupa pra estender, mas só que já amanheceu o dia chuvoso. Gente, vocês viram ontem, né? Que eu coloquei a casa da minha prima, né? Que falou lá que eu morava naquele barraquinho e tudo mais. Mas vocês me acompanham da nossa parte boa, tá? Da nossa parte boa. O barraquinho que ela tava falando não é aquele que a gente morava perto da casa da minha sogra. Não é. Aquele que a gente mora perto da casa da nossa sogra era luxo, queridos. Tá? O barraquinho que a gente morava era só de um cômodo. De barro também. Mas bem pichichitinho. Só era um mini quarto. Aí a gente tinha a Sofia, né? Passando uma necessidade que, meu Deus do céu. E nesse cômodo a gente só tinha a cama de solteiro. Que eu dei até pro... Foi. Que aquele até ficou pro menino dela que a gente deixou lá. A cama, um pote, uma rede, duas bolsas. Acho que uns dois pratos, cinco colheres. E uns dois copos. Era o que a gente tinha. E uma mesa quebrada. E umas panelas que a minha mãe tinha me dado. Era o que a gente tinha. Mas não era aquela casa que vocês viram que a gente mostrou nos vídeos dela, não. Era não. Nossa primeira casa foi essa. Passei uma necessidade de só Jesus na casa. A gente tinha que escolher se a gente jantava ou se a gente almoçava. Tinha dias mesmo que, meu Deus do céu. Só de mas chega a dar uma angústia, sabe? Difícil. A gente passou uns e outros bocados, né? Agora, pelo que a gente tem, né? Graças a Deus. Graças a Deus, graças a Josi também, né? Incentivou a criar o canal e continuar. Porque eu iria desistir logo no final, logo no comecinho. Tanto ela como minha mãe me incentivou bastante. E é isso, gente. Mas não era aquele barraquinho lá na minha sala, não. Aquele barraquinho dela era na casa de luxo pra mim, tá? Porque tinha três cômodos, né? E tinha bastante coisa dentro. Que nem geladeira antigamente eu tinha. Era só a minha no pote, tá bom? E nem porta tinha. Sabe quando a gente saía de casa, que a gente voltava e procurava nossas coisas? Já não tinha mais arroz, não tinha feijão, não tinha mais açúcar, não tinha mais nada. E a única coisa que de valor que a gente tinha era só a Sofia. Graças a Deus ainda temos, né? Sabe, e é isso. Sabe. E a gente olha pra trás, e vê o que a gente tem hoje. É, pra mim é luxo, vai continuar sendo luxo pra mim até. E a meta é melhorar mais, mais, mais. Deus quiser. Se Deus quiser, é só melhorar e melhorar.
Sabe a compra que eu fiz ontem, que deu 800 e pouco? Sabe quantas vezes eu pensei em fazer uma compra daquela? Eu já cheguei até a comentar aqui pra vocês que um dia eu ia fazer uma compra de R$1.000. Só não fiz ontem. Porque minha geladeira, ó, é pequena. Não dá muita coisa no congelador. Né? E onde eu coloco compra também, eu até tirei a panela do guarda-louça da parte de baixo e coloquei nesse armáriozinho branco daqui. Pra poder dar as compras. Deu tudinho, tá tudinho ali dentro. Né? Porque eu não queria ir no mercado tão cedo fazer compras. Porque é muito chato ficar, faltou isso, tem que ir no mercado. Faltou isso, tem que ir no mercado. Porque aqui não aceita Pix. Então, ou a gente tem que tirar dinheiro, ou então a gente tem que comprar tudo na rua. Mistura, até que é uma coisa assim que tem que comprar, sabe? Porque a gente compra mais carne e frango. Então, quando acaba, tem que comprar. E por aqui também não tem. Então, a gente tem que ir na rua comprar, mas a gente compra de pouco porque no congelador da geladeira não dá. Mas, logo... Mas logo logo minha geladeira vai estar bem ali naquele cantinho onde é o fogão, sabe? Que não é dele, esse intrometido que tá ali. Que ele também irá sair, mas é um guerreiro também, sabe? Meu primeiro fogão, meu primeiro armário, minha primeira pia de mármore, que eu nunca pensei que eu ia ter uma pia de mármore. Temos tanta coisa que não tinha antes. A gente come presunto e queijo no café da manhã. Antigamente a gente tinha que escolher, a gente comprava o almoço ou a janta, ou então comia o queijo ou o presunto. Vê? Uma coisa dessa? Mas como eu disse, né? Sempre falta alguma coisa. Sempre, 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 sempre falta alguma coisa. Mas essas coisas ninguém pode comprar. O que falta ninguém pode comprar, ninguém pode trazer de volta. Ninguém. E é isso. Hoje em dia nós temos tudo que não tinha antes. Mas não temos o que mais nós precisa. Não temos. Eu não vou falar muito não, porque senão eu vou começar a chorar aqui. Ixi. Mas é isso. Mas muito obrigada a vocês que estão aqui desde o começo. Muito obrigada. Olha só quem acordou. Quinho. Quinho, olha ali. Olha aqui para as meninas aqui, ó. A cara dele. Tá olhando tudo bem. Que lindo. Tá com a cara toda arranhada, gente. Caiu lá na minha mãe. Caiu aqui em casa, tentando levantar o pacote de fralda. E caiu lá na minha mãe. Aí arranhou o rosto todinho, mas então já saiu o cascãozinho. Pense, vocês veem a carinha dele assim, ó. Pense no pequeno filho que vale por 10, né, Quinho? A carinha dele, olha aqui pras meninas, que joga um beijinho pra elas. Beijinho, beijinho. Beijinho, Quinho. Joga um beijinho pra elas. Dá tchau. Dançando. Mas tá muito abismado no teu pai. Que foi que eu vi diferente nele hoje? Hein? Tem que ir. Tem que comprar umas roupas pra ele, que eu comprei umas roupas esse dia, não sei cadê a roupa desse menino. Olha, gente. Dança aí, dança aí. Não sei cadê a roupa desse menino. Não sei. Eu gosto de comprar roupa, sabe, pra eles lá na loja do frente. Tem tanta roupinha bonita, tem pano bom. Quando eu for lá, vou gravar pra vocês. Muito bom. Vocês ficam tantinho, tanto conjuntinho lindo. Tantos. Muito fofo. Aí, pois é, comprar uma roupinha pra ele. Joguinho quase nem tem roupa.